Pegando esse gancho que você falou da angústia, por exemplo, como a gente está tentando buscar a causa do desequilíbrio lá na sua essência, eu posso usar a homeopatia para despertar o aquilo que eu não enxergo? Não sei se consegui fazer a pergunta, se você Excelente, entendeu. Gustavo. Não, ficou super claro. Então, e na verdade é esse o propósito. A gente não tem que falar para o paciente sobre o furúnculo já está lá e ele está incomodado com o furúnculo. Mas à medida que a homeopatia vai entrando em níveis mais profundos do ser, e não é só você passar para o paciente, toma esse remédio. Vocês têm que estar o tempo inteiro nesse movimento que você está despertando, esse instigar o paciente a pensar. Mas por que que está acontecendo?